no êxtase espiritual. De súbito, baralhou-se-lhe na vista o que fitava embaixo. A pedra grande crescia e se transformava e se convertia no formato de um templo imponente. Uma catedral de pedras. Alicerce melhor ao povo que então nasceu, de Jesus o amor proclamai, vinde e vede e de anunciai. Eu fiz estradas sem fim, palmilhei nos passos de fiéis missionários, caminho centenário da igreja que eu plasmei. E de anunciar, aqui pode ser Canaã, a terra do leite e do mel, viva imagem do céu, figura do amanhã. Fazendo a casa de Deus, tudo irá crescendo ao redor. Dom Malã implantou o alicerce melhor ao povo que então nasceu, de Jesus o amor proclamai, vinde e vede e de anunciar.